Podemos? Dá um tipo assim para trás, por favor. Aí, segura. Para mim, valeu. Bora. Juan Oliveira, mais uma grande partida. Parabéns aí, apesar do gol sofrido no fim do jogo. Que aprendizado o Corinthians traz aqui do Beira-Rio para essa viagem importante do jogo decisivo na Argentina, terça? Ah, aprendizado que a gente não pode desligar do jeito que a gente desligou, né? No último lance do jogo, levar um gol ali. Ainda mais que a gente estava bem na partida, ia levar os 3 pontos, ia subir na tabela, mas infelizmente levamos gol. Mas conseguimos um empate ali, ainda que é bom ainda fora de casa contra o time do Inter, que é um bom time. Mas agora é treinar e terça-feira temos uma decisão pela frente. Juan, qual foi o seu entendimento daquele gol que o Inter faz no final? Até o Luxemburgo falou que faltava talvez pisar um pouco mais na bola, ou furar um pouco mais a bola. O que faltou para o Corinthians sair aqui de Porto Alegre com um resultado positivo? Ah, então, é o último lance, né? É jogo de campeonato, bola pro mato, sei lá, tinha que furar a bola mesmo, dar carrinho, não sei o que aconteceu ali. Eu nem vi muito lance também ali, tava baixado ali no banco. Achei que já tinha, pô, já era pra ter acabado o jogo, mas infelizmente eles conseguiram o empate ali. Juan, segundo jogo do Corinthians sem o Roger Guedes, o que muda principalmente pra vocês do meio pro ataque? Agora o Corinthians mais com o Yuri centralizado, jogadores mais abertos. Como que o time já está se comportando quanto a isso, Juan? Ah, estamos se comportando bem. Acho que hoje nós jogamos bem de novo. Terça foi uma bela partida também. Hoje também, acho que nós temos que seguir em frente, né? Não pode ficar pensando nele, ele já foi. Boa sorte para ele. Estamos aí agora. E para você, atuando mais agora pelo lado direito, centralizando em alguns momentos, como que está sendo isso? Ah, tá tranquilo para mim. Na base eu fazia isso, joguei muito assim na base, desse jeito, pela direita, fazendo facão, sempre fazia isso, e para mim tá tranquilo. O Luxemburgo elogiou bastante, até citou, olha, se a Libertadores fosse hoje, talvez o meu elenco seria melhor, dava para competir mais. Como que vocês encaram esses elogios e a maturidade que vocês estão ganhando nos últimos jogos? Eu não joguei Libertadores, né? Não posso falar, mas acho que agora o time tá criando casca, tá ficando mais maduro e tá um time organizado, tá um time bem, bem trabalhado. E pra Sul-Americana, Juan, o nível de confiança de vocês? Um jogo, uma vitória de virada em casa, agora toda uma pressão lá em Rosário. Como que vocês estão trabalhando esse jogo, principalmente a parte mental? Uma vez que numa desatenção, depois de uma pequena confusão em casa, o Nils fez o gol. Vocês falam sobre isso? Falaram sobre isso na terça-feira? Sim, no intervalo mesmo, né? Conversou, né? Que nós não podemos entrar na pilha deles, que eles... Era tudo que eles queriam no momento lá, conseguiram fazer o gol. Mas nós virou o jogo, saímos com a vitória. Temos o resultado na mão, mas lá vai ser difícil e vai ser guerra. Mas nós vai sair com a vitória, se Deus quiser. Rua, essa sua substituição hoje é mais pensando no jogo de terça, dar uma poupada ou sentir um pouco a sequência aí de jogos, o cansaço, como é que foi? Não, foi mais, acho, cansaço mesmo, senti um pouquinho também, o joelhão deu uma pesadinha ali, mas foi tranquilo, terça-feira eu tô de novo. Como é que foi o bate-papo com o Yuri Alberto, que o jogo inteiro aí a galera pegando no pé dele e tudo mais, acabou ajudando, sofrendo um pênalti ali, o que vocês resenharam com ele? Então, eu nem cheguei a conversar com ele sobre isso aí não, eu sei que toda hora que ele pegava na bola era vaia, toda hora, ele sofreu um pênalti importante, era pra ser o gol da vitória, né, mas infelizmente não deu certo não. Valeu, obrigado, boa viagem, cara.